A visão espírita sobre a importância da existência humana e outros temas estão aqui no programa Em Defesa da Vida, que começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, na comunicação de Jane Chantre. Queridos e queridas ouvintes, ressaltando os versos da música de Elizabeth Lacerda, És minha luz, sempre em cada amanhecer, quero a Deus agradecer pelas mães que estão na terra, prontas para nos acolher, acolher no ventre, acolher no coração e até mesmo acolher a vida, entregando-a em adoção. O programa Em Defesa da Vida,
saúda a mulher mãe e saúda assim todas as mulheres, porque na alma da mulher tia, da mulher irmã, da mulher que evangeliza, da mulher que socorre, da mulher que acolhe, está um coração de mãe. Saudamos também o Lar Preservação da Vida do Paraná, uma instituição que funciona em regime de acolhimento, de abrigamento à mulher gestante, para que de seu ventre, já fecundado, ela deixe crescer a semente chamada vida humana, que por inúmeros problemas delicados que podem ocorrer na vida de uma mulher, muitas vezes ela acha que o aborto é a solução. Mas como diz a presidente do Movimento da Cidadania pela Vida, Brasil Sem Aborto, Lenise Garcia, se o aborto é o problema, ele não pode ser a solução. A solução é acolher, é amar as duas vidas, mãe e bebê, exercitando o amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos, como Jesus nos ensinou na Regra Áurea. Acolher a vida é amar a Deus, porque é receber os filhos dele que irão ajudar a dar prosseguimento na obra da criação. Como diz a questão 132 de O Livro dos Espíritos, qual é a finalidade da encarnação dos espíritos? Os espíritos respondem: Deus a impõe com o fim de levá-los à perfeição, de levar a humanidade à perfeição. Para uns é uma expiação, para outros uma missão. Mas para chegar a essa perfeição, eles devem sofrer todas as vicissitudes, ou seja, os problemas que temos que enfrentar no dia a dia da existência corpórea. Nisto é que está a expiação. A encarnação tem ainda outra finalidade, que é a de pôr o espírito em condições de enfrentar a sua parte na obra da criação. É para executá-la que ele toma um aparelho em cada mundo, ou seja, um corpo em cada mundo em que reencarna, um corpo em harmonia com a sua matéria essencial, um corpo do jeitinho que aquele espírito precisa, a fim de nele cumprir, daquele ponto de vista, ou seja, um corpo, um instrumento que vai ajudá-lo a evoluir do ponto de vista necessário, adequado ao enfrentamento das vicissitudes, cumprindo em consonância as ordens de Deus. E dessa maneira, concorrendo para a obra geral, o espírito também progride. Acolher a vida também é amar ao próximo, porque todos somos filhos e filhas de Deus, partícipes da família humana. Acolher a vida é amar a si mesmo, porque um filho que vem à Terra muitas vezes vai auxiliar aquela mãe na caminhada terrestre. O Lar Preservação da Vida do Paraná tem à frente duas mulheres louváveis que bem concorrem na obra da criação. Concorrer no sentido de ajudar. Essas mulheres são Helena Bressan, que preside o Lar Preservação da Vida do Paraná, e Fátima Sato, que é assistente social, administradora, voluntária e coordenadora de um dos programas instituídos no Lar Preservação da Vida, o programa Sim à Vida. Hoje trouxemos a fala de Fátima Sato na apresentação de um seminário sobre políticas públicas de proteção à maternidade. Quem desejar assistir ao seminário na íntegra, ele está no YouTube, no canal Jane Menezes. O título é Políticas Públicas de Proteção à Maternidade. Vamos ouvir Fátima Sato. Bom dia, é uma grande alegria estarmos aqui para tratar desse assunto tão importante, né? Que é a proteção à maternidade.
nós, enquanto Lar Preservação da Vida, recebemos, atendemos, né, recebemos mulheres em qualquer faixa etária, de qualquer procedência, de todo o Brasil, e muitas em questão de vulnerabilidade social, mas também aquelas com essa questão de vivenciar a gravidez não planejada e às vezes até que teve a intenção de abortar. Essas mães chegam para nós através dos órgãos, né, órgãos públicos, como CRAS, CREAS, UBS, até o Hospital Santa Casa já encaminhou, Vara da Infância e Juventude, Vara Criminal, Conselho Tutelar, SASC, às vezes busca espontânea, né, quando sabe da instituição e vem procurar, né, ou então quando alguém falou para essa mãe que existe o lar, que já passou por aqui, então elas vêm também. E são encaminhadas pelo programa Sim à Vida, né? Essas mães já são geralmente de um nível social um pouco diferenciado, são mães que às vezes são universitárias. Então, essas mães geralmente estão vivendo uma gravidez que chega de forma inesperada e não vê saída, acaba buscando o aborto como solução e, de alguma forma, chega até nós, né? E aí a gente vai conversando com essa mãe, dando todo o acolhimento para ela, isso antes de chegar na instituição. Porque nós temos hoje esse programa Sim à Vida, ele está em vários locais do Brasil. Nós temos vários grupos que atuam conversando com essas mães, seja presencialmente ou por telefone. E aí, muitas dessas mães desistem do aborto, assumem os seus filhos. Então, a gente dá toda assistência para ela no local em que ela está, em sua casa mesmo. Assistência médica, toda assistência com material que a gente puder, até já fizemos pagamentos de contas de água, de luz, aluguel e todo o enxovalzinho dela. Só que dentre essas mulheres que desistem do aborto, uma pequena porcentagem quer ter o bebê em sigilo. Então, não quer que a família saiba, não quer que a sociedade saiba. E aí, a gente vai conversando com essas mães, e quando chega o momento em que elas não estão conseguindo mais esconder a gestação, aí elas vêm para cá. Então, durante esse período, nós estamos conversando com ela. Nós estamos conversando por telefone. Às vezes, a gente inicia esse atendimento lá no início da gestação, no primeiro, segundo mês, e a gente vai dando esse acompanhamento. E isso ela antes de vir para o lar. E aí, quando chega o momento, muitas escondem até 8 meses de gestação, tá? Aí vai delas. A gente vai sempre respeitando o momento em que elas querem vir. E quando chega o momento, elas falam que querem vir, né? Que já não estão conseguindo mais esconder, que querem vir. E aí é sempre um desejo dela. E aí nós compramos passagem para ela vir para cá. Geralmente, quando é muito longe, às vezes em outros estados, passagem de avião. E aí, graças a Deus, nós temos voluntários que contribuem para que a gente possa comprar essas passagens, né? E aí ela vem. Em vindo para cá, é recebida por nós, pela nossa equipe técnica. Nós temos aí equipe, né, assistente social. Eu sou assistente social, mas nós temos mais também. Nós temos outra assistente social, psicóloga, que faz essa acolhida com a mãe, essa escuta. Geralmente no primeiro dia é o dia dela descansar. Ela vai ver o lugar que ela vai dormir, toda a equipe técnica acompanha, dá esse acolhimento para ela, assim, bem amoroso. Já no segundo dia, aí assim, é feito aquele trabalho de escuta, entender o histórico social dela. E geralmente essas mãezinhas que vêm pelo programa Sim à Vida, as que vêm para cá, geralmente já vêm com a intenção de entregar o bebê em adoção. Então,
feito essa fala com ela, e que é um direito dela ter esse sigilo, que toda conversa que é tida ali fica só entre as técnicas mesmo, né? E, então, é um atendimento psicossocial. É comunicada a vara da infância e juventude, isso é relatado para ela. Ela vai ter essa conversa com a equipe do NAI da infância e juventude, do fórum, né? E a gente vai estar acompanhando, nós, enquanto instituição, e a partir desse momento também, a vara da infância e juventude vai estar acompanhando essa mãe. Vai estar sempre conversando com ela, nós também. Porque nesse processo, apesar da decisão certa e segura de que ela vai entregar em adoção, no pensar dela, ela pode mudar de ideia. Então, a gente está sempre preparada e mostrando para ela que, caso ela desista de entregar em adoção, terá o nosso apoio. Inclusive, nós tivemos um caso em que a mãe veio de outro estado. Ela estava vivendo com seu companheiro, apesar de era casada, né, para os outros, mas na intimidade eles estavam vivendo um problema. E ela acabou engravidando, né, de uma outra pessoa. E o primeiro momento foi o aborto. E veio e com a intenção de entregar a adoção, e a gente respeitando, mas sempre mostrando para ela que a qualquer momento que ela desistisse, teria o nosso apoio também. Do contrário, também, a gente daria todo o respaldo legal para ela. E quando o bebê nasceu, ela não quis ver, e foi um direito dela, toda a equipe médica acionada nesse caso, né, conversado com eles. Se ela já manifesta o desejo de não querer ver a criança, isso não é insistido. Mas no dia seguinte ela manifestou o desejo de ver o bebê. E aí foi aquela paixão quando ela viu aquele bebê, comentou com o companheiro, e o companheiro, mesmo não sendo filho biológico, falou que ela poderia levar o bebê, que ele iria amá-lo, que seria o filho dele. Então a gente vê a importância da mulher ter esse acolhimento. De saber que ela não está sozinha, que tem pessoas e tem essa política aí de acolhimento que faz parte, que é tão importante. A gente percebe o quanto que a casa de acolhimento, nesse momento, para essa mulher é importante. Porque às vezes ela desiste do aborto, e às vezes quer ter o bebê em sigilo, mas chega um momento que ela vai fazer o quê? Quando a barriga começa a aparecer. Né? Então ela precisa de saber que existe, né, instituições que ela tem essa proteção pela lei de ser acolhida, de ter o seu bebê em sigilo, ter o seu bebê em sigilo e ser respeitada, né? Nós já tivemos casos também em que a mãezinha, depois de todo esse processo durante a gestação, ser acolhida, teve o bebê, e depois em audiência ela realmente manifestar a certeza de que queria entregar o bebê em adoção e assinou, e o juiz deu um prazo de 10 dias. Nesse prazo de 10 dias, ela já tinha ido embora para outro estado, ela voltou atrás, disse que não conseguia conviver sabendo que o bebê não estava mais com ela. E aí, né, foi comunicado o juiz, e aí, dentro de poucos dias, uma nova audiência, e ela teve o bebê de volta. Nesse período, a criança fica com família acolhedora. Aqui, graças a Deus, nós temos em nosso município esse programa, que é um programa do governo, que se trabalha muito bem. Essas famílias não são famílias adotivas, são famílias que acolhem essa criança, sabendo que ele será encaminhado ou de volta para a mãe ou para uma família adotiva. E no caso dessa criança, a criança estava com família acolhedora, então estava dentro do prazo de 10 dias, ela teve a sua filhinha de volta
e está muito feliz. Diz que foi a melhor decisão que ela teve. Mas, do contrário, a gente vê as mães também que entregaram mesmo seus filhos. Nós temos algumas mães que chegam a relatar para nós, depois que entregou a criança em adoção. A gente está encaminhando ela para embora, né, para ela voltar para casa, e ela chega a dizer para nós: "Nós, eu quero agradecer muito por essa oportunidade, por eu não ter abortado o meu filho, por eu ter tido a oportunidade e o respeito de entregá-lo em adoção, saber que ele será amado, saber que uma família vai amar esse filho. Eu estou indo em paz, eu estou indo com meu coração tranquilo, por saber que eu cumpri o meu papel." Então, para nós é uma grande alegria a gente poder participar, né? E nós, enquanto assistentes sociais, a gente vê realmente a importância do cumprimento dessas leis, né, que asseguram a maternidade e asseguram a vida desse bebê, né? Acolhendo a mãe, nós estamos acolhendo o bebê também. Inclusive, quando a mãezinha chega para nós, já de imediato ela vai ter o seu prontuário, mas o nascituro também já tem o prontuário. Então, é colocado lá na fichinha do nascituro de fulano de tal, todos os exames que ele já tem, todo o histórico que refere-se a ele é colocado ali. Os exames, ultrassom, que virão posteriormente também. E posteriormente, quando ele nasce, aí sim, tudo aquilo vai para a fichinha dele, né? Aí já terá o nome dele. Então, para nós aqui é muito gratificante poder tratar, cuidar dessas duas vidas. Você que está vivenciando o drama de uma gravidez que chegou, né, que vai chegar de uma forma inesperada, saiba que você não está sozinha. Nós podemos atendê-la sigilosamente. Vamos conversando com você ao longo desse período, e no momento que você quiser, você pode vir à nossa casa. Todas as despesas de vinda e de volta para sua casa, não importa que lugar do Brasil que você esteja, é por nossa conta. Tudo para proteger você e seu bebê, para que você não sofra as consequências de enfrentar, né, as consequências do aborto provocado, porque nós também fazemos esse trabalho, o trabalho de ajudar a mãe que está vivenciando hoje a triste realidade, as consequências de um dia ter abortado o seu filho. Então, para essas mulheres, nós também temos um atendimento, mostrando sempre para ela que elas continuam sendo filhas amadas de Deus, e que nós podemos ajudá-la também, que ela não está sozinha. Então, para que ela não venha a sofrer as consequências do aborto, é que o lar existe, que o lar preservação da vida existe. E nós estamos aqui. Eu queria até, Jane, ter a liberdade de colocar o telefone em que a gente realiza esse atendimento. Se eu puder, eu coloco aqui, tudo bem? Tudo bem. Quem, né, tiver nesse momento nos ouvindo e quiser fazer essa ligação, que será atendida em sigilo, 44 99937-0869. Esse telefone é o telefone da pessoa que vai atendê-la sigilosamente nessa questão. E se ela quiser ligar diretamente no Lar Preservação da Vida, 44-3226-2123. Então, saiba que você não está sozinha. Nós compreendemos tudo que você está passando. Vai passar. A gravidez passa. São 9 meses. Existem várias possibilidades com a gravidez. Com o aborto, não. Ele cessa todas as possibilidades e aí ela fica arcando com essa dor tão grande de um dia ter abortado seu próprio filho. Muito obrigada. E assim, saudando todas as mulheres, desde a concepção,
segue o nosso afetuoso abraço pela vida. Você acompanhou pela Rádio Rio de Janeiro, na comunicação de Jane Chantre, em defesa da vida.